Aí, Isaac. Olha os médios aí na caixa. Essas caixas é caixa canhão, com duto no meio. Olha os dutos. Tá pronto aí, ó. As caixas. Depois vou botar mais 2 cornetas. Esse espelho aqui é do meu brother, ele me emprestou. Eu vou devolver depois, vou botar 4 cornetas e 2 colutas. Valeu, Isaac. Um abraço aí pro grupo, a galera do grupo aí. MC Isaac. Aí, Isaac. Ontem eu botei pra fuder, tocou pra porra esse som. Aí só que eu tô achando que as cornetas tá na frente do médio. Não tá deixando o médio sair direito. O que é que eu vou fazer amanhã? Eu vou cortar aqui. Vou cortar aqui. Aí eu vou jogar essa corneta tuita pra cá e as cornetas tuita pra cá, para as cornetas ficar na ponta, sair da frente dos médios, sacou? Pronto, toda hora eu tô fazendo um passo a passo aqui pra poder se postar no canal aí, a galera ver que os inscritos compartilham, participam, né, do canal junto com você. Valeu, Isaac, é nóis. Vai, toma, só safada, vai, toma, só safada, vai, toma, e toma, vai, toma, só safada, vai, descendo a branca, vai descendo a preta. O pai diz que era o anjo, a mãe diz que era moça, mas na verdade ela já deu pra prova toda. Mas na verdade, com ela não tem essa que vai ser de amiga. Luiz Felipe, em Alagoas, Bahia. Qual é a mulher que gosta de uma pentada bem gostosa, mãe? Com ela não tem essa de parceiro de tira o pé do chão. Isaac, tô indo agora no cara ali ver o Robocop. E aí chega lá eu mostro pra vocês como é que vai ficar meu projetinho que eu fiz graças a você, né, Isaac? Eu vi aí o seu, gostei muito. E aí quis fazer igual. Comprei mais 2 cornetas e quis fazer igual. Então chega lá eu vou mostrar pra vocês as cornetas aí, ó. 2 cornetas novas, 250 trio. 250 o quê? Ah, rapaz, 450 trio. E aí pronto, chega lá eu mostro pra vocês. Segura o gravinho aí. E aí soltar o grave e o médio grave, viu? Que é os MG 1600. Valeu, Isaac. Chega lá, eu mostro pra vocês. Alô, Zay, paredão, cadê aquele gol miserável que tava querendo pegar o Celta? Manda vir que agora tem inovação pra ele, viu? Tem coisa nova, filhote. O menino tá nervoso. Agora coisa pesada, sem simpatia, meu filho. O Celta é monstruoso agora, novidade, tamo junto. Liberada menos pra menor de idade, a de 14 não. E 16, e 17, nem
Que ela tá sentando errado, porque quem foi torta? Tá sentando errado pra caralho, a gente faz assim, ó. E fora! E fora! Taca a bunda que eu taca a piroca, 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 taca a bunda que eu taca a piroca. De favela, essa tá dando problema. Aldair que tá mandando pras meninas violentas. Aldair que tá mandando pras meninas violentas. Então senta, então senta, então senta e arrebenta.